Salve galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinho aí galerinha, mais um item Limited galera aqui, o GC galera, galera, esse item já está disponível agora com 5 mil cópias, beleza, pra pegar esse item galera é aqui no Fretcut de novo, esse aplicativo aqui galera, ó, esse aqui é só baixar aí na Play Store, beleza, logo a sua conta aí vai estar tá vindo aqui, ó, no começo vai estar tá aqui, ó, você vai clicar aqui, ó, na caixinha, clica na caixinha, tá meio bugado aí, mas vocês estão vendo né, ó, ali onde que eu tô clicando ali embaixo, clica no baúzinho. Aqui vai estar tá o item, galera. O item aqui tem dois itens, galera. Mas esse aqui é mais difícil de pegar. É certeza que não vai pegar a bola, porque esse aqui é tipo uma chance. Então é a bola, galera. Beleza? Se você conseguir pegar o outro item, você é sortudo. Então, ó, aqui você vai conectar a sua conta no frete cut, beleza? Conectou a conta lá. É igual os outros vídeos anteriores. Tem que conectar a conta do Roblox. Beleza? Sua conta tem que ser maior de 13 anos, galera. Se não, você não consegue. Você vai precisar ter um número de celular. E depois que você conectar, você vai clicar aqui, ó. Aqui, ó, embaixo. Vai clicar na casinha. E vai estar tá assistindo aqui 12 minutos de vídeo aqui no aplicativo Fret Cut, galera. É isso que você tem que fazer. Assistir 12 minutos. Vai aparecer uma mensagem aqui embaixo. Ou então você clica na caixinha de novo. E vem aqui no item, galera. Cadê o item? Aqui. Aí vai estar tá completado aqui, beleza? Completou aqui os 12. Aí você vai clicar aqui. Vai ter um nome amarelo. Vai estar tá liberando aqui o. O item para o resgate. Aí você clica para você resgatar aqui o código. Resgatou o código, galera. Você vai estar tá indo no mapa aqui, beleza? Deixa eu pegar o um mapa aqui. Ó, o mapa tá aqui. É esse mapa aqui, galera. Eu não vou entrar, você já sabe o que tem que fazer, né? Entra no mapa aqui e vai na casinha lá, flat cut lá, galera. Vai lá e resgata o seu código, beleza? É isso que vocês tem que fazer. Tem vários vídeos explicando como que faz. Aí é o mesmo esquema dos outros dois que saiu agora. Segue lá o Flat Cut lá, logo a sua conta. E depois desses 12 minutos, vai liberar o código. Entra no mapa aqui. Vai estar tá na casinha lá Flat Cut. Vocês vai ver lá. Vai lá e resgate seu código. Beleza, galera? Vídeozinho rápido só pra explicar para vocês aí. Que tem um item disponível. 5 mil cópias aí. Dá para pegar de boa. Vou tentar pegar o meu aqui agora. Eu peguei a camiseta, peguei o capacete agora vou tentar pegar essa bola aí. Beleza, galera? Então é isso. Todos os links desse do vídeo. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui adiós e tchau.